as cordas. 2 e 4. Estamos quase chegando na Praça do Japão. Aquelas árvores lá no fundão, já pertencem à Praça do Japão. Mais uma subida, aproximadamente aqui uns 400 metros até chegar no topo. Vamos curtindo o Scania 360, que se eu não me engano é o motor da Pezinha, da P, né? P360, cabine baixa. Tremida, não tem como segurar aqui o ônibus andando, zoom, não tem como. Agora que parou lá no fundão, Praça do Japão. E nós vamos parar daí na próxima estação tudo. Estamos quase chegando na Praça do Japão. Aquelas árvores lá no fundão, já pertencem à Praça do Japão. Mais uma subida, aproximadamente aqui uns 400 metros até chegar no topo. Vamos curtindo o Scania 360, que se eu não me engano é o motor da Pezinha, da P, né? P360, cabine baixa. Tremida, não tem como segurar aqui o ônibus andando, zoom, não tem como. Agora que parou lá no fundão, Praça do Japão. E nós vamos parar daí na próxima estação tudo.